Olá, criativos! Sejam muito bem-vindos a mais um programa do Minha Mãe na Costura. Eu sou Maria Cordeiro e faço o programa do Minha Mãe na Costura com você. Hoje a gente vai fazer essa carteirinha super prática, muito fácil de fazer, que é o processo desse vídeo que você vai assistir. Você vai entender que como é muito fácil, serve para avançado e serve para iniciante. Você vai montar comigo e o molde está aqui na descrição do vídeo gratuitamente para você baixar. Já que você chegou por aqui, não deixa de se inscrever no canal para usufruir de todo o conteúdo que a gente cria aqui. Além disso, deixar o seu gostei e de compartilhar com suas amigas no WhatsApp, no Facebook, no Instagram e de conhecer nossas redes sociais também, que a gente posta um monte de coisa legal por lá e produzir essa peça comigo com muito sucesso. Se você quiser ser membro do canal, não deixe de se inscrever no Seja Membro. E como que funciona? Duas vezes por mês você recebe no seu e-mail dois projetos que a gente cria aqui no canal e só você, que é membro do nosso canal, vai poder receber esse conteúdo. Então, qual é a vantagem de ser membro? Você vai receber um conteúdo exclusivo duas vezes por mês no seu e-mail e poder acompanhar o vídeo passo a passo aqui no canal. Então, eu convido você a ser membro aqui do canal. E vamos produzir essa peça comigo depois de você assistir a minha vinheta. Vamos lá! And we can float like a kite in the breeze. Vamos começar montando essa peça pela parte do bolso central, né? Que é uma espécie de uma niqueleira. Eu tenho dois cortes de plástico transparente, mas esse plástico, ele é especial, ele tem cor. Eu tenho debrum, zíper e cursor. E eu vou começar montando essa parte do zíper, também junto o material do debrum, ok? Então, eu primeiro coloco o debrum e depois eu coloco o zíper. Vamos lá! Ok? Isso foi a sobrinha do tecido e eu aproveitei para fazer o debrum. E aí eu vou encaixar ele, como o debrum tá aqui, eu vou encaixar para trás, tá? E eu vou encaixar ele aqui no zíper. Então, olha, ele tá assim, ele foi dobrado ao meio, foi costurado aqui. Depois eu venho e dobro ele para trás e encaixo ele no zíper, tá? Sempre tem um pouquinho a mais de zíper também, tá? E aí eu vou fazer o quê? Eu vou passar uma costurinha. Terminei de fazer, ok? Eu vou vir aqui e vou cortar. No outro lado também. E eu vou colocar o zíper, o cursor aqui no zíper. Você vai abrir uma gotinha e vai encaixar o cursor, esse cursor lindo que você encontra lá na Boutique Costurarte. Ó, é só você encaixar as duas pontinhas e ele já tá encaixado, tá? Feito isso, eu vou vir com mais dois debruns para finalizar essa peça. Fechei aqui, eu vou pegar o debrum. E ó, eu só vou vir aqui e vou encostar ele na lateral para poder costurar ele. Ok? Vamos lá. Aqui em cima eu deixo um pedacinho para poder dobrar, tá? Em cima só, embaixo eu vou cortar. Eu dobro ele
Ok? Dobrei pra fazer o acabamento. Ok, ok. E eu vou finalizar. Cortei aqui a pontinha. E olha como ele ficou bacana, tá vendo? Na lateral. Eu venho aqui e vou colocar na outra lateral também, tá? No mesmo posicionamento. Cortei, finalizei, tá vendo? Já tá super pronta pra... Vocês vão cortando todas as linhas que sobram pra ficar bonitinho. Ok? Estando pronto, eu venho pra parte interna da minha peça. E eu vou fazer o quê? Eu já tenho ela lá no molde dobradinha, mostrando pra você como dobrar. E eu tenho ela passada aqui. Eu vou fazer ela nas duas direções assim, ok? Eu vou dobrar pra dentro, ok? Vou fazer mais uma dobra. Vou dobrar pra dentro e vou fazer mais uma dobra. Está explicando no molde como fazer, ok? Do outro lado, a mesma coisa, ó. Tem as dobras fazendo a marcação. Você vai puxar, dobrar o tecido. E depois que você dobrar tudo, você passa o ferro por cima, ok? Eu tô com o meio aqui aberto, tá? E eu explico isso no, lá no molde. Pra quê? Pra encaixar essa parte aqui dentro. Ok? Eu vou encaixar essa parte aqui, aqui dentro. Tá? E o encaixe é um bom pedacinho. Pelo menos 1,5 centímetros pra dentro da peça. E aí, eu pego a peça externa, que é um tecido TNT e manta, e vou colocar ele aqui em cima. Sendo que eu vou prender pra ele não escapar. Ok? Com cuidado, você pega e prende o tecido pra você não escapar a formatação que você acabou de fazer. Você vai encaixar em cima da peça. Você pode prender ele todinho, pra ele não ficar solto, tá? Só pra conferir se ela vai ficar certinha em cima da peça. Tá? Isso não vai atrapalhar nada depois na hora de finalizar, certo? Ok? Aí, já montado, já deixei aqui tudo ok. Essa parte vai ficar aqui pra dentro. Eu vou passar uma costura aqui no meio. Mas antes, eu vou prender, como eu já configurei tudo, eu vou vir aqui e vou prender toda essa parte pra ela não sair do lugar que a gente marcou. Ó, feito isso, eu já tenho que passar aqui uma costura pra fixar essa parte dessa peça do bolso central, certo? Aqui. Ok? Eu fixei o bolso central e eu venho aqui, ó, pra ele ficar bem preso, eu vou passar por cima dele novamente, tá? Ok? Eu prendi ele de um lado, depois eu puxei ele pro outro lado, tá? Agora chegou a hora de prender as partes. Cada parte dessa, eu vou colocar essa parte aqui pra trás e eu vou passar uma costura pra prender ela, que é o porta-cartão. Você vai passar uma costura em cada uma dessas partes, lembrando que
Não pode pegar a parte de trás, senão você prende. Então, eu puxo assim, ó, jogo essa parte aí pra trás e passo a costura. Ou seja, você tá prendendo o bolsinho. Vai repetir do outro lado a mesma coisa, ok? Vamos lá. Essa parte aonde tá o bolsinho deitado, ela vai ficar sem a costura no meio. Por quê? Sem a costura no meio. Porque é a parte onde a gente vai colocar os documentos, ok? Eu vou só fazer uma costura no meio para dividir os bolsos na parte aonde tá esse ladinho aqui, tá? Eu vou vir no centro da peça e vou fazer uma costura. Já costurei esse pedaço. Eu vou passar para a parte da finalização, que é o fechamento. Eu tenho a abinha com TNT e manta e mais o tecido. E uma outra parte do mesmo molde, somente com tecido. Eu junto frente com frente do tecido, ok? Juntei a frente com frente, eu vou passar uma costura nessa volta aqui, deixando essa parte aqui aberta. Aqui nos cantinhos, você pode passar uma tesoura de picotar, ou só esses picotezinhos pra dar um movimento nele, né? Não cortem a costura, certo? Somente nesses cantinhos, ó, aonde estão essas partes, tô vendo? E aí eu vou virar. Agora chegou a hora de passar uma costurinha para rebater em volta e depois eu vou colocar o botão. Então, olha, já coloquei aqui o botão de imã, sendo que a parte onde não tem o imã, a parte onde tem o encaixe, ok? E aí eu vou vindo aqui no centro, o centro dessa minha abinha com o centro da peça, ok? E vou passar uma costura. Então, olha, a gente vai virar ele, vai fechar essa parte da carteira. Okay? E vai dar um espacinho pra ela não ficar muito apertada, tá bom? Tem que dar um espacinho, porque normalmente a carteira eleva com a quantidade de itens que vai dentro. Então, você tem que deixar um espacinho de aproximadamente 1 centímetro, pra cima e pra baixo, tá? E aí, você vai vir aqui e vai colocar. Você vai encaixar essa peça, ok? E vai marcar com essa peça aqui que é o gabarito. O que que eu faço? Marquei a peça, eu vou vir aqui com desmanchador de costura. Vou introduzir e vou empurrar. Introduzir e empurrar nos tracinhos que eu marquei, ok? Ó, nos dois tracinhos eu introduzo e empurro. Eu venho com a parte de imã, ok? E encaixo ela aqui dentro. Certo? Encaixei, coloco a pratinha. Não preciso colocar nada além do que eu tô encaixando aqui, ok? Por quê? Porque eu tenho uma camada de TNT e uma camada de manta. Já fiz o encaixe aqui, quando ela fechar essa parte, ela vai vir aqui, ó. Depois a gente passa pra ela ficar bonitinha, sentadinha, tá? É porque ficou amarrotado porque eu coloquei o botão. Ó, tão vendo? Agora eu venho colocando essa parte para trás
e eu venho encaixando a parte do interno em cima aqui da minha peça, tá? E aí eu vou passar a costura nele. Vamos lá. Agora chegou a hora de finalizar essa peça passando um viés ou um debrum em toda a volta, ok? Bora lá! Chegou a hora de passar a costurinha. Eu vou dobrar e dobrar ele aqui, ó, numa diagonal. E passar a costura em toda a volta. Vou começar aqui, ó, pela essa parte de baixo e de trás, ok? E vamos passar a costurinha em toda a volta. Vamos lá! Já tá pronto, eu vou virar. Olha, viro duas vezes, ó. Aqui e aqui. E vou colocar o clipe em toda a volta, tá? Se você tem prática, você pode fazer direto, tá? Vira duas vezes para poder ficar bem bacana. Chegou a hora de passar a costurinha em toda a volta e depois passar o ferro para alinhar ele e ficar bem bonito. Vamos lá. Terminei, tá certo? E agora chegou a hora de dar você dá uma passadinha pra poder assentar tudo, ficar bonitinho. E aí, na hora de fechar, ela vai estar toda sentadinha, bonitinha. Você passou, ficou super bacana. E você tem uma carteirinha muito fofa, muito legal e rapidinha de fazer. Eu vou deixar toda a instrução de como montar essa estrutura interna, o posicionamento das costuras, porque o bolso tem que ficar exatamente no meio dessa peça, e de onde você colocar os botões e tudo mais. Então, essa foi a peça de hoje, espero que vocês tenham gostado, não deixem de se inscrever, de deixar o seu gostei, de compartilhar. Muito obrigada por você estar aqui, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!